Simba, o Rei Leão. De volta para casa. Estar em casa. Ai, dormi como uma pedra. Não existe nada que se compare à nossa selva, não é, Balu? Não sinto nenhuma falta da savana. E eu reencontrei minha árvore de coçar favorita. Viajar me fez gostar mais de casa, mas eu queria não ter que dizer adeus ao Simba. Eu pergunto como ele está e também queria saber como voltamos tão rápido. Estávamos muito longe. Se existe alguém capaz de nos ajudar a descobrir isso, é o Augustine. Aquela coruja tem resposta para tudo. Certo, mas é melhor esperarmos um pouco. Sabe como ele detesta acordar tão cedo? Por que será essa reunião? Ordem, por favor! Ordem, pessoal! Esta reunião precisa ser curta. Eu os chamei aqui para me ajudarem a planejar uma festa surpresa para nossos amigos que foram para a savana. Eles viajaram longas distâncias para ajudar o Simba a assumir seu trono no Kilimanjaro. O que acham de fazer uma festa para eles? Excelente! Conte conosco. Eu já planejei tudo. E vou logo avisando, vamos trabalhar muito. Especialmente preparar comida bastante para o Balu. Olê, Balu, Balu! Eu adoro festa surpresa. Augustine, tenho que dar um aviso. A Pantera Negra perdeu seus 3 filhotes. Que horror! Mantenham-me informado. E se eles não aparecerem logo, faremos uma equipe de busca. Eles vivem encrencados como os meus. Não tanto quanto o Simba. Se todos estiverem prontos para começar, eu direi a cada um qual será a sua missão. Onde está a abelha rainha? As abelhas! Tinha um campo de flores para polinizar. Alteza, poderia me fazer um grande favor e pedir que uma delas venha me ver assim que possível? Ninguém. O lugar está deserto, não vejo nenhuma alma. Acha que podem estar bravos por ficarmos tanto tempo fora? Voltem agora mesmo! Estão ouvindo? Tem graça! Parem! Pra onde eles foram? Sei que estão por aqui! Ei, o que houve? Covarde! Saia da frente, Balu! Por que não se acalma e explica o que houve? Não deve ser tão ruim. Eles são só filhotes, lembra? Estou brava com o dragão! Na verdade, ele é um dinossauro pré-histórico. Seja o que for, ele quase destruiu meu lar com os raios. Ai, ai. Isso mesmo. Por sorte, eu apaguei o fogo a tempo. Sinto muito pelo estrago que ele fez. Mas não é culpa do Flash. Ele não entende direito. Quê? O que o
Balu está tentando dizer é que o Flash é só um bebê. Ele não está acostumado a entrar na casa dos outros. Ele vivia na estrada conosco e com Simba. E o raio dele nos salvou muitas vezes. Mande-o praticar seus raios em gravetos daqui pra frente. E comece a ensinar a ele as regras da selva. Você fez isso com Simba e Buckshot. Faça com o dinossauro. É o que planejamos, mas achei melhor que ele conhecesse seus vizinhos primeiro. Pensou errado, Balu. E nem se atreva a deixar que aconteça de novo. Tenha um bom dia, ouviu? Tudo bem, Flash. Sei que foi um acidente. Não se preocupe com isso. Não só não ligaram para nossa volta, mas já estão gritando com a gente e nos mandando trabalhar. Devem pensar que só estávamos nos divertindo. Seria bom se ele aprendesse a falar. E dinossauros falam? Pobrezinho, eu quase nunca entendo o que ele diz. Flash, venha cá. Eu acabei de ter uma ideia. Ouça, nós vamos fazer isso e depois... O que acha disso, amiguinho? Vamos indo. Até o Ludwig está nos ignorando. Tenho a impressão de que algo ruim vai acontecer. Eu já vi isso muitas vezes. Sempre que o Balu cochicha suas ideias, a confusão vem logo em seguida. É o melhor mel da região. Depois de provar, você quer sempre mais. Veja se encontra uma colmeia. Eu esvaziei essa há anos. Venha, vou te mostrar como achar uma. O melhor mel é feito pelas abelhas do lago. Há muito sol e água para as flores de lá. E trevos também. As abelhas vão de flor em flor coletando pólen para fazer o mel. Venha, vou te mostrar. Acho que vai entender melhor. Aqui. Veja, está vendo o pó laranja do miolo? Isto é o pólen que as abelhas pegam para fazer o mel. Ainda não virou mel. Elas têm que levá-lo para a colmeia para transformá-lo em mel. Ai, é a coisa mais gostosa que existe. Estamos perto. O que estão fazendo? Sabem que não devem perturbar a soneca dos outros. Mas estava divertido. O cara não se importa. Olá. Bom dia, Ká. Estou feliz por ter voltado. Igualmente, querida. E vejo que arrumou mais confusão. É verdade. Esta é a Olga e este é o Owen. Eles sabem tudo sobre você e o Simba. Então você é um herói? Ah, não. Eu só estava ajudando um amigo. Quando eu crescer, eu quero ter meu próprio reino, Ká. Então, obedeça a sua mãe. Ela ensinou Simba. Estou feliz por você, o Bagheera, o Balu e o Ludwig terem voltado. Queria que ficássemos juntos. Eu também. Mas não adianta brigar com o destino, não é? Mas é bom saber que nossos amigos estão onde estão porque você os ensinou tão bem. É verdade que o Simba pode mover montanhas? Bem, não exatamente, Olga. Mas ele tem poderes especiais que lhe permitem fazer grandes coisas. Eu sabia, Owen. Você só estava zombando de mim. Não finja que não faz a mesma coisa, Olga. Uma vez me disse que o Simba foi até a Grande Ursa. Você vai nos mostrar a ser como Simba? É claro, eu adoraria, querida. Mas tem de prometer serem disciplinados e ouvirem tudo que eu disser. E nada de puxar minha cauda quando eu estiver dormindo, está bem? Certo, Ká. Quando começamos? Vamos lá, crianças. Vocês já tomaram muito tempo do Ká. Para casa. Doc,
daqui pra frente precisamos ter muito cuidado. Abelhas podem ser muito geniosas. Olhe pra onde elas vão depois de pegar o pólen. Muito bem, vamos segui-las. Devagar, não queremos chamar a atenção delas. Ei, está quase vazia. Elas devem ter nos visto atrás dos arbustos e resolveram levar o mel aonde não possamos pegá-lo. Rápido, Flash! Temos que sair daqui! Cá, você viu o Flash e o Balu? Nunca vi alguém dormir tão pesado. Bagheera! Desculpe interromper o seu sono de beleza, Ká, mas estou procurando Flash e Balu. Sabe onde eles foram? Não, só sei que ouvi Balu cochichar sobre mel. Cochichando? Isso não é bom. Eu sei. Você não ouviu o que ele disse? Não tem ideia de onde possam estar? Imagino. É, eu também. Ele o levou pra roubar mel. O Balu só fala nisso desde que voltou. Mas o Flash já causou muita confusão. Eu sei. Você nem imagina o sermão que eu ouvi sobre o incêndio que ele começou. Você devia tê-la visto antes do Balu acalmá-la. Mas eu receio que as abelhas não vão perdoar. Mais uma vez, a barriga do Balu vai colocar todo mundo na maior confusão. Vão desejar que ele tivesse ficado no Kilimanjaro. É melhor o encontrarmos antes das abelhas. Isso. Que delícia. Tome. Vamos, Flash, precisamos sair daqui. Vamos para o lago. As abelhas detestam se molhar. Flash! Atrás de você! Ah!
Acho que chegamos tarde demais. O Flash está em perigo, pobrezinho. Temos de ajudá-lo. O que nós fizemos? Esperem! Vocês deviam ter ficado no Kilimanjaro, em vez de trazer essa criatura com vocês. Ele roubou o nosso mel. Não é culpa dele, Dona Abelha. Ele imitou o Baloo. Ele não sabe o que é roubar. Então, por que um de vocês não o ensina? Não que vá servir de alguma coisa, porque o Baloo sabe que é errado e ainda assim rouba de nós. Estamos cansadas de trabalhar para encher a barriga dele. Desta vez, ele não vai escapar. Nós levaremos isso ao grande conselho. Esse urso nunca vai aprender. Dessa vez você conseguiu, Baloo. Deveria estar com vergonha por dar um exemplo tão feio ao Flash. Por que não enfia isso na cabeça? Você prometeu que não faria mais isso e agora quebrou sua promessa. Que vergonha! Um pouco mais alto! Continue puxando! Acho que quase tudo já está pronto. Pois eu estou pensando em retirar o nosso mel e boicotar essa festa. Mas por quê? O Baloo está aprontando de novo. Isso não é motivo para estragar a festa de todos. Não seria a mesma coisa sem vocês. Prometo que cuidaremos disso depois da festa surpresa. Bagheera, cá, Baloo. Me pediram para convocá-los à Pedra do Conselho. O Grande Conselho, Abby, ele estava falando sério. Espero que estejam prontos para o sermão, meus amigos. Talvez fosse melhor ter ficado com o Simba no Kilimanjaro. Seria mais fácil. Oh, puxa. Devo ter colocado o Flash em apuros também. O Grande Conselho levará muito a sério. Vai ter que pedir que o perdoem e esperar o melhor. Talvez eles deixem passar dessa vez. É tudo culpa minha, amiguinho. A culpa é toda minha e da minha barriga. Vocês são um bando mais triste que eu já vi. É porque fomos chamados ao Grande Conselho. Verdade? O que vocês fizeram? Contem! Digamos só que eu e o Bagheera não temos nada a ver com isso. Somos só duas testemunhas inocentes. Vou adivinhar. Ele estava roubando o mel de novo. Ouviu isso? Eu fiz centenas de vezes, mas nunca fui chamado ao Conselho antes. Ouvem eles! Escondam-se! Eles nem imaginam! Que estranho! Cadê o conselho? Também estão nos evitando? Que ele seja banido para sempre! Você foi avisado! Ele é um ladrão! E prometeu que nunca mais faria isso! Bem-vindos de volta! Surpresa! Bem-vindos! Meus caros amigos, bem-vindos de volta à selva! Bem-vindos, nossos heróis! Essa não é a recepção que eu esperava. Eu não acredito! Mas que surpresa! E nós pensamos que ninguém se importava se estivéssemos aqui ou com Simba. Preparamos suas comidas favoritas. Bem-vindos de volta! Bem-vindos! Ah,
Este balde de mel é um presente especial de boas-vindas das abelhas para o Balu e o Flash. Ai, eu não sei se mereço. Falaremos sobre isso mais tarde. Agora vamos comemorar. Festa! Vamos comemorar! Queremos festa! Vamos! Esta é a melhor recepção que alguém poderia desejar. Flash, por que não vem aqui e come esse mel delicioso? Tudo bem, pequenino. Entendemos o que você disse, mas falaremos disso mais tarde. É, e se alguém estiver encrencado, sou eu, porque fui eu quem o convenceu a fazer isso. Você não sabia de nada. É melhor você começar antes que o Balu coma tudo. Vá em frente, tudo bem. Tudo bem, amiguinho. Não seria educado recusar esse presente. O que achou? É bom? É gostoso! O melhor da região! Flash, você fala! Ele sabe falar. Eu ouvi. Sabe falar mais alguma palavra? Claro, qual você quer? Incrível! Eu sei falar! Eu sei falar! Eu sei falar, eu sei falar. Estou tão orgulhoso. Agora você vai entender tudo o que eu digo. Isso vai ser tão bom. Vamos conversar sobre tudo. Puxa, eu não esperava algo tão maravilhoso esta noite. Que lindo. Maestro, que tal uma canção para celebrar nossos amigos? Bem-vindos! Isso é uma recepção calorosa. Obrigado por me trazer aqui. Eu diria que a festa é um sucesso estrondoso. Sabem nossos amigos que um tigre não muito amigável assiste à comemoração. Será outro Shirikan? Descubra no próximo episódio das Aventuras de Simba.